com um especialista da Polícia Ambiental para saber o que faz numa situação como essa. Foi encontrada uma cobra coral no bairro dos Bancários. E a gente está aqui para tirar algumas dúvidas. Se você que está aí visse uma cobra, o que é que você faria com a cobra? Bom, a gente vai tirar algumas dúvidas com o Capitão Aragão. Capitão, sabemos que pode haver uma cobra, né, em determinado local. E quando se depara com essa cobra, o que é que se tem que fazer? É mais comum do que a gente imagina esse tipo de ocorrência. O Batalhão Ambiental, ele passa boa parte do serviço diuturnamente fazendo resgate, manhã, tarde e noite, de verdade, de animais silvestres, é muito comum. Então, o cidadão que se deparar com um animal silvestre em sua residência, numa praça pública, numa via pública, ele não deve manter contato físico nunca com o animal, por mais manso que ele pareça ser, nunca ter contato físico, só o contato visual com o animal, né, para que faça o contato com o 90, que é importante, acione o Batalhão de Polícia Ambiental, que de forma técnica, com o material necessário, fará o resgate, como foi feito dessa ocorrência da cobra coral, e vai levá-lo para o habitat natural ou para o centro de triagem. Mas se acontecer da cobra, ou a pessoa for atacada ou atacada pela cobra, se acontecer algo, tentar matar a cobra, o que é que pode ocasionar num caso como esse? Bem, infelizmente, o cidadão vindo a matar o animal silvestre, ele vai ser aplicado-lhe uma multa, a sanção administrativa, e vai ser conduzido para a delegacia. Há uma penalidade, né, no Lei de Crimes Ambientais, e há também uma infração administrativa no decreto estadual. Não existe legítima defesa, não, para animais silvestres? Por exemplo, de uma cobra coral? Não, por isso que a orientação é nunca tentar ter contato físico com o animal. Sempre só contato visual e acionar o Batalhão Ambiental para fazer o resgate. Contato para acessar o Batalhão Ambiental, como é que pode chamar? Sempre deve ser feito através de 190, vai para o 6CC e lá ele vai repassar para o Batalhão Ambiental, que é o batalhão específico para esse tipo de ocorrência. Agradecendo ao Capitão Aragão pelas dúvidas tiradas. E se você visse uma cobra, Vinícius, o que é que você faria, hein? Você ficava vendo a cobra ou tentava pegar a cobra? Pois é, Abney, obrigado pela tua participação com a gente. 7h26 agora, 7h26. Vou voltar com Washington.